E aí, turma, beleza? Mexi aqui nessa televisão Sharp, linha Linitron, né? Linitron Plus Plus. É uma televisão aí do final dos anos 80, comecinho dos anos 90, não sei precisar bem a data. Esse aqui já era um modelinho que eu tava de olho, né? E só que essa televisão aqui, ela tem muito problema desses de soltar esses essas plaquinhas aqui, né? Tanto essa quanto essa. E aí me veio a oportunidade aqui de adquirir essa televisão aqui, que tá bem completinha. E aí eu acabei pegando esse modelo aqui, né? O único. A TV tá bem legal, né? A gente... Eu tô fazendo isso aqui pra gente ter uma comparação do antes e depois, mas essa televisão aqui tá bem legal. Bem legal. Tá com a alcinha aqui, ó. Só a antena que não está boa, né? Eu tenho umas antenas desse modelo, mas não sei se vai servir nessa televisão. Por causa do tamanho aqui do. Esse tamanho aqui dos parafusos, não sei se eu vou conseguir. Ah, o modelinho dessa TV aqui é 1402G. É bivolt, né? Automático, então é fonte chaveada. Essa televisão aqui pesa bastante, inclusive. Aqui tá completinho. Tem aqui eu prender o fio, né? A televisão tá bem legal. Tá só um pouco empoeirada, mas ela não tá encardido, nada assim, né? Tá bem bacana essa TV. É pesado pra caramba a TV. Parece que pro tamanho da TV ela é bem pesada. Eu quero ver por dentro como é que ela é, porque ela é pesadona. E talvez seja por causa do tubo, né? O tubo parece ser bem grosso. Interessante porque geralmente as televisões ela esconde esse pedacinho, né? Então fica bem legal. Bem legal assim, ele é bem diferente, né? Vamos ver se funciona. Só pra gente testar se tá funcionando os controles, tudo, né? Tirar a luz aqui. Aí, ó. Naturalmente é você quem está com. Fazendo uma transmissão aqui. Ela sintoniza bem a TV. Só porque eu falei, agora ela tá. Enfim. A televisão tá boa, tá funcionando. Aqui ó, tem a tampinha também, tá legal. Contraste, cor, brilho. Tá um pouquinho ruidoso os controles, né? Mas tá tudo ok operando. Vamos abrir a TV que você tá vendo, vai ser muito difícil. Quero ver os capacitores. Que marca que é, né? Dependendo dos capacitores, eu não vou fazer um recap total, não. Dependendo da marca aí, né? E fazer uma limpeza, dar uma checagem geral, vamos lá. Bom, tá aí, eu dei uma desmontadinha, mas a primeira coisa que eu preciso observar é que alguns adesivos caíram, tá vendo? Eles descolaram, por tempo eles descolam mesmo, né? Esse aqui provavelmente é do tubo. Eu tenho até uns aqui no tubo. Esse aqui é a 05, deve ser o mesmo número de série. Enfim. Aí tem uns outros adesivinhos aqui, ó. Bom, em questão de sujeira, a televisão até que tá muito boa, né? Não tem nenhum absurdo, só um pouquinho de poeira, o que é normal, tá bem melhor do que muitas TVs que a gente vê por aí, né? Aqui do canal, tem umas televisões que estão muito mais empoeiradas. Apesar dessa TV não ser tão antiga, ainda tá assim, tá até que boa, tá vendo? Um pouquinho de pelo. Poeira. Aqui ela tem algum. Parece que caiu alguma coisa aqui, mas se tivesse realmente caído, estaria na placa também, né? Que a princípio eu não verifico. Tem mais selo aqui, ó. Depois preciso tirar esses selinhos daqui e ver se eu consigo identificar de onde eles são, que é meio difícil às vezes. Mas é isso aqui, eu vou jogar na água, né? Passar uma água nisso aqui, limpar direitinho. Os controles também eu quero limpar ele, já tirei da placa aqui, tá vendo? Não tá muito difícil não essa TV aqui não. Eu vou fazer isso aí, vou fazer uma limpeza aqui. Os capacitores são Siemens, né? São capacitores de boa marca, então não vou nem. Tem alguns Philips ali, ó.
É Philips mesmo? Acho que são. Não, são Rubicon. São Rubicon. Philips é um azulzinho um pouco mais escuro. Rubicon também são bons capacitores. Tem esse vermelhinho aqui, também não sei qual que é. Que marca que é? LTV. Esse aqui. Mas é. Eu já vi eles em algumas TVs, não tenho uma opinião sobre eles. Mas a princípio não é ruim não. Mas enfim. Aqui eu vou ter que fazer uma limpeza, claro. Hoje eu já vou começar a fazer a limpeza. Limpeza de tubo, tudo aqui. E a princípio essa TV vai ser só isso, né? Tem muita mais coisa pra fazer não. Bom pessoal, só pra gente dar uma checagem aqui, né? Eu desmontei aqui a TV já. Esses aqui são os botões do controle de brilho, contraste. Os botões dos canais eu também desmontei. Alguns deles não ficaram 100% porque eles já estão atacados pela. Algum agente aí, né? Com o tempo aí eles vão sendo atacados. Né? Então ele fica eles. Essas bolinhas. Já é uma tipo de uma oxidação, alguma coisa assim. Ele tá um pouco raspado aqui, conforme a pessoa aperta o botão, né, ele raspa um pouquinho. Mas no geral ficaram bem bacanas, não tem grandes problemas não. Já joguei essas carcaças na água, já fiz a limpeza, né? Placa também já limpei, limpei os fios. Ela tinha um pouquinho de gordura em cima, mas consegui tirar bem a gordura, né? Alguma coisa aqui, isso aqui por exemplo, já não sai mais. Isso aqui, cara. Isso aqui é. Não tem jeito, né? Já limpei aqui o melhor possível. Ficou bom, não ficou ruim, não. Isso aí, aqui tá o tubo, né? O tubo, já vou montar ele também. A parte de trás da TV. Deixa eu pegar ela aqui. Tá aqui, ó, a parte de trás. Já tá sem aquela gordura que tinha aqui embaixo, né? Também já joguei ela na água, fiz a limpeza da. Inteira, limpei bem. Ela não tava muito suja, mas ela ficou bem, bem limpinha. Ficou bem bacana. Ficou um cinza bem. Não um cinza escuro, né? Nem também não é um cinza claro, sei lá, é um cinza médio. No vídeo parece até um pouco mais claro do que no mundo real, né? Mas enfim, eu vou montar tudo a TV aqui e a gente faz um teste final nela, tá bom? Tá aí, pessoal, colei os selinhos, tudo aqui. Selo pra caramba aqui, né? Esse aqui é um tubo da RCA. Tubo muito bom, viu? Ele tá em muito bom estado. Bem focalizado, não tem. Tem cores. As cores estão bem legais. Muito bom esse tubo aí. A única coisa que eu achei. Não gostei aqui no projeto TV é o alto-falante. Muito próximo do monitor aqui, do tubo, né? Eu reparei que ele tá aqui no cantinho, ele tá meio avermelhado. Eu acredito ser por causa desse cara aí, né? Eu vou tentar tirar, mas não sei, porque com esse alto-falante do lado, não sei se vai dar certo, né? Bom, a TV ele tem um projeto legal, usa capacitores de excelente qualidade, né? Siemens, não precisa nem dizer, primeira linha. Rubicon também, outro capacitor de primeira linha também. Muito bom. Muito bacana. A saída de áudio dele é feita por transistor, né? E tem o trafinho, esse aqui é o trafinho de casar para casar a impedância do alto-falante com a saída do transistor. No mais aqui que eu posso dizer é que ele tem dois seizinhos, mas infelizmente eu não achei informação sobre eles, né? Um deles aqui provavelmente é sobre a cor, né? Detecção de cor, talvez até alguma coisa referente ao vídeo, esse primeiro aqui. Pode ver aqui o atraso de vermelho, né? O código dele é X021 5CE. Eu não consegui achar informação sobre ele, não. Ele tem um outro Czinho aqui também, ó. É o X0065CE também. Esse aqui, na verdade, eu não acabei nem procurando, porque o outro eu já não tinha achado, né? Acabei nem procurando, mas acredito ser difícil de achar. Eu também não consegui o esquema dessa TV aqui, infelizmente eu não achei o esqueminha dela.
Aqui a saída do horizontal. Provavelmente do vertical, esse aqui, né? Não, esse não é não. Não sei. Precisava do esquema pra dessecar melhor essa TV, né? Mas enfim, vamos só dar uma olhada se ela tá. Antes de fechar a TV, né? Com a parte traseira, vamos ver se ela continua funcionando, né? Tem que funcionar. Vou tirar um pouco a luz aqui pra gente ver como é que tá a tela. Alguém que possa me dar informações Ó, o desse botão de apartamento. volume tá sem ruído. Se quiser, eu posso. Obrigada. Vamos ver aqui o controle de contraste também, ó, sem ruído. Muito bom. Cor. Brilho. Tá funcionando legalzinho, sem ruído, sem nada. Bom, agora eu vou fazer o fechamento aqui da TV e realizar os testes finais nela, né? Bom, Vamos lá. pessoal, tá aí finalizada a TV. Já finalizou a montagem aqui, né? Vamos ligar ela aqui para ver como é que tá. Aqui estão todos funcionando os LEDs. Tudo funcionando direitinho. Bom, dessa televisão é que tem muita sensibilidade para sintonia. Isso eu gostei bastante, viu? É difícil ter uma televisão tão boa de sintonia. Ó, tá funcionando os controles sem ruído. Brilho. Aqui, de vez em quando aparece um avermelhado, principalmente no azul. Mas eu consegui tirar o máximo possível. Ficou só um pouquinho ali no canto. Ficou bem bacana. Aqui dentro fica a parte de sintonia, né? Vou colocar aqui no canal. Ela tem o HF. VHF, UHF. Que aqui a gente eu não vou conseguir sintonizar nada, é só mais pra mostrar mesmo. Não tem mais. Eu não tenho sinal analógico aqui em São Paulo, né? Mas é isso aí. Funcionando perfeitamente. Aquele selinho lá atrás. Deixa eu mostrar já o selinho lá atrás. Aqui, só mostrando a carcaça aqui, que não devo tirar, né? Tá muito, tem boas condições, muito boas condições. Mas tem esses probleminhas aqui, né? Não deu pra sair, tem uma marquinha aqui. Esse aqui do lado eu achei que fosse sujeira, mas não é não, é alguma coisa que raspou ali, alguma coisa. E ele saiu a tinta, né? Não é bom ficar limpando muito isso aqui, porque ele sai essa pintura de cima, apesar de ser uma boa pintura. Bom, aqui atrás, ó, nós temos o selinho. Eu colei o selinho, não tava faltando nenhuma parte. Modelo, tudo aqui. Esses. É, pra enrolar o fio também, legal que tá inteirinho, né? Esse aqui é vai pra prender a placa, né? Acabei não colocando ele de volta, deixar assim mesmo. Ele fica preso, ele prende a placa pra você não conseguir tirar a tampa tão facilmente, né? E além do mais, deixa eu só tirar aqui o plug da tomada, porque. Olha que interessante, ó. O plugzinho original, isso aqui também é muito legal. Muito interessante. É muito difícil, o pessoal geralmente arranca, né, esses plugzinho e coloca o outro aí de R$1,99. Mas é isso aí, ó. Televisão pegando muito bem. Deixa eu tirar um pouquinho daqui. Som tá muito bom. Você vai ver só. Tá muito legal. Tem que pegar tudo isso Muito de bacana. novo. E você? Não fica aí parada feito boba. Me ajuda Bom, a pessoal, espero que vocês tenham gostado aí da televisão. Foi um reparo bem simplesinho, né? Não teve nem reparo, na verdade, foi mais uma limpeza. Mas eu acho que é um modelo de TV bem legal, clássico também, né? Tem bastante por aí, você pode reparar, muitas pessoas tiveram. E diga aí nos comentários, eu vou respondendo aí conforme possível, né? E até o próximo vídeo aí, pessoal. Valeu!